Tá bravo. Fala, pessoal! Faz tempo que eu não gravo vlog. Então vamos voltar para o vlog, mas antes, porque eu estava com saudade. E começamos mais um vídeo aqui pro canal, então. O que acontece, gente? Tem uma notícia muito triste. A piscina furou. E agora? O que eu faço? Já fiz um monte de coisa. Juro, fiz. Vou mostrar agora pra vocês o que eu fiz. Aqui, ó, pessoal. Coloquei um negócio próprio da piscina. Aí depois eu coloquei essa fita crepe. Acho que é isso, né? Essa fita. Mas tem um negócio próprio pra piscina, que é um negócio transparente aqui. Não sei se dá pra mostrar. Mas então, o furo, na verdade, é tipo aqui, sabe? Mas ele não está contendo. Então, eu comprei essa cola e eu espero que funcione, né? Vamos ver se vai funcionar pra colar. Porque cola borracha, cola um monte de coisa, então vamos ver, né? Então, primeiro eu vou tirar tudo isso que eu tive o trabalho de colocar. Aqui, ó, gente, um negócio transparente que é próprio pra piscina. Gente, olha aqui. Aqui que é o furo. É pequenininho, mas quando você vai encher, ele esvazia super rápido. E é bem na linha aqui de costura, né? Ai, vamos ver. Vou colocar a cola agora, vamos ver o que vai dar. Quem que é essa menina que tá aqui hoje? Eu! É, mas é aqui do lado. Quem que é? Minha amiga. É, que amiga? Como que ela chama? Ela que vai falar agora. Quem? Como que chama? Maria Vitória. Uhul! Ai, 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 ai. Eita, vai! O Luquinha tá ali enquanto isso. Ó, super ali. Oi, amor da mãe. Cadê a neném? Nem deu trela pra mim. O que é que você tá fazendo? Ah! Ah! Me empurra, vai. Ah! Oh, meu bebê tá ali, ó, gente. Ai, que lindo. E aí ele vai se esconder aqui. Aí ele se esconde. Ai, bebê da mãe. Oi. Olha lá, lá, lá. Só pra outra. Oi, amor! Oi, irmãozinho! Que diversão! Aqui, pessoal, ó, aqui tava furada, aí agora eu consegui arrumar de alguma forma, mas meus dedos, olha o jeito que ficou. A gente tenta, né? Mas deu certo, né? Pelo menos as meninas estão aqui, né? E Luquinha? Ô, bebê! Oi, amor, tô com sono. Ai, que lindo! Tá com sono? Lá, mostra seu Dino aqui. Como que ele nasceu lá? No ovo, hoje não tem mais o ovo, vou mostrar pra vocês, gente. Ô, tio bebê! Ô, tio ovo, amor, quer sair? Não! Tô com sono, pessoal. Ai, valeu! Não tá aqui! Ei! Oi! Tudo bem? Tudo bem? Ah, valeu de novo, Adélio! Ai, seu arteiro. Oi. O que você tá fazendo? Guerrinha de água? O piloto tá ali, ó.
O que vocês estão comendo aí? Pipoca. Pipoca? Nossa senhora! Oh, são caipira, mas nem tanto.